Vocês conhecem aquele jogo do parkour que eu tava na fase difícil, no nível 50? Bom, eu estava procurando ele. Aí, finalmente, eu acabei achando, mas só que não tava com o link na descrição. Eu procurei. Achei! Só que não tava com. Procurei muito mais. E eu acabei encontrando. Fui, entrar nos comentários, entre no link do jogo e bora pro vídeo. Solta a vinheta. Solta a vinheta. Oi galera, voltei naquele job difícil, meu favorito que eu tentei jogar sem vocês. Deixa o like no canal, tipo assim, só isso que eu tenho que falar. Eu mudei minha intro porque eu não aguento mais, eu escolhi metade dos meus vídeos porque eu tava querendo desistir do meu canal. Então eu pensei, não vou desistir. Eu vou continuar, porque eu não aguentava mais ficar parado nos vídeos dos filhos. Meu canal foi criado em 2018, mas eles foram privados. Então eu comecei a gravar Roblox. Um dia eu vou tentar uma história verdadeira. Sempre me irrito com esses jogos de parkour quando eu tô no hardcore. Eu já passei do médio. Quando eu tava procurando o jogo, eu achei que eu desse jogo. Mas quando eu fui dar uma. Opa! Assim, né? O último vídeo tá aqui, eu parei nessa porquê. Então vamos continuar. Eu já estou no lobby. Difícil, tem mais lobby pela. A última fase é a fase preta. Só tem pro player hardcore e vence. E... quem que é esse bloquinho também? Ai, ótimo. Ok. Gente, eu não gosto mais de não. Eu sempre tento dar. Ai, mano, tá me deixando. Caramba, que hardcore. Eu vou ter que ir. Eu vou passar o vídeo. Ou não, eu vou deixar na velocidade máxima. Esqueci. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we live. Foi aqui que eu caí na última vez. Sai, caramba. Ui. Finalmente. Passei da fase. Ah.
Tem lava ali do outro lado. Droga. Agora é lava. Então tá. Ai meu Deus. Sim! Sim! Eu passei! Eu passei! Eu passei! Isso é laser! Ah, é laser! Finalmente eu passei de uma fase hardcore que eu não aguentava mais. Gente, eu prometo editar muito esse vídeo. Ter minha mão suando, tô suando nesses momentos. Tô de tudo ligado aqui no quarto. E não me perguntem porque eu tô sem fazer vídeo. Eu expliquei no começo que eu queria desistir do canal. Eu expliquei de novo. Ok, finalmente passei essa fase de essa fase horrorosa. Meu Deus, Jesus. Mano, tá hardcore. Eu tive que regravar o vídeo porque o som do jogo tava ativado. Quando o som do jogo ativa, acaba não entrando no meu áudio na gravação. Tipo, isso já aconteceu comigo no... Tipo, quando eu tava tentando pra fazer o vídeo do evento, mas com o áudio não dava. 52! Ai, parei de escutar. Ai, perde vida, perde vida. Tá, sou pro. Ai, 51. Sabia. Então, pra fazer isso, eu vou tentar fazer o shift. Porque o shift é meu. Eu não encostei! É tão difícil esse jogo que dá vontade de. Eu não encostei. Caramba. Vou tentar acelerar o vídeo. Isso! Eu passei! Mas só que eu fiz bobeira e caí. Isso acontece. Agora eu não consigo mais passar. Nossa, que legal! Não consigo passar. Jogo, você passou dos limites. Você passou dos limites! Ótimo, nice. Nice. Só essa fazer a parte da linha da corda bamba. Então, tô passando. Oh, não! Vou ter que acelerar. Caramba, eu morri por pular de boa. Mano, por que que eu tô gravando esse vídeo? Quem teve a ideia de me fazer gravar esse vídeo? Ô jogo, você. Por que você colocou essa parede vermelha que você morre direto em um jogo de hobby hardcore?
Na verdade, eu sou pro player, mano. Eu sou pro player. Eu nunca morri nessa parede vermelha. Acelerando o vídeo. Carrega. Pronto, voltei. Ah, eu tô com raiva. Eu tava passando. Aí eu fiz bobeira e caí encostando na lava. É tão hardcore que eu odeio esse jogo. Na verdade, eu não odeio. Eu tô em. Mas o que fazer? Vou. Ah, fácil. Só os blocos pequenininhos se são mais ainda. Só que não. Ai, mano. Vou esperar ressuscitar minha vida. Ressuscita logo, vida. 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 Vida, ressuscita logo. Às vezes dou meio, não tem problema. Eu passo mesmo assim. Tô aqui em pininho. Ah, peraí, o que fazer aqui? Ah, peraí, quanto tá bom? Ah, calma aí, deixa eu ficar com. Mano, eu errei feio, deu reflexo naquela fase ali. Na fase 53. Eu faço esses blocos. Poderia colocar esses blocos na fase fácil. Porque eu sou pro player dos bloquinhos fininhos que todo mundo usa. Tá acabando? Isso, esse vídeo vai demorar 29 horas. Mano. Fiz bobeira. Fiz besteira. Se vocês estivessem aqui, gente, na minha casa, vocês iam reparar que eu fiz bobeira. Eu fiz besteira. Ó, eu pulei e agora onde eu vou? Calma, moleque. Ai, Deus, muita calma. Ok, agora onde eu vou? Ótimo. Ok, vou acelerar de novo. Galera, a gente vai ter que parar na fase 53. Porque vocês viram que o seu quase tá 5%. Então, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. E se. Se gostaram, deixa o like. Se inscrevam no canal. E ative o sininho. Falou, beijão e tchau.